Na edição anterior, nós mostramos uma reportagem sobre a parcela da Cozinha Show na Expo Agro, que mostrou o caminho das fadas. Pois essa parcela falou também na importância de uma alimentação saudável, tanto para o espírito como para o corpo. Vamos ver hoje uma receita apresentada na parcela que trouxe sugestão do uso das cores na alimentação para torná-la mais atrativa e saborosa. E nós estamos mais uma vez na Cozinha Show aqui da Expo Agro com a Viviane, a nossa extensionista aqui da região. E a Viviane vai nos ensinar uma receita especial hoje, como todas as outras que são apresentadas aqui, mas essa tem um toque diferencial, né, Viviane? O que que nós vamos fazer hoje? Isso, é uma receita, além de saborosa, bonita, né, pelas suas cores que são utilizadas. Nós iremos fazer um pão colorido, onde a gente vai produzir, então, três massas separadamente, cada massa deu uma cor, e no final a gente vai montar, né, vai trançar esse pão para ele ficar um pouco diferente do pão tradicional. E como é que essa receita vem com a parcela? Então, o tema da parcela deste ano é cores, aromas e sabores, pensando em usar cores, né, nas receitas que estão sendo produzidas aqui na Expo Agro, aromas diferentes e um sabor, né, especial. A gente está utilizando, então, diferentes alimentos, né? Alimentos que da nossa agricultura familiar, né, como a cenoura, a beterraba, o espinafre, que são ricos em vitaminas e com alto teor nutricional. Também ele é uma receita diferente que pode ser feita nas escolas, né, pelas agentes escolares, para ser servido para as crianças, né? Às vezes as crianças têm aquele receio de comer o espinafre, ou a beterraba, ou a cenoura, e assim as agentes podem estar colocando esses alimentos, proporcionando, né, às crianças esses alimentos de uma forma diferente. E os pais podem fazer com eles junto, né? Isso aí, os pais, as agricultoras, né? É uma receita bastante antiga, né? Que já vem sendo feita há algum tempo. Mas sempre tem uma coisinha, uma curiosidade para ser contada, né? Vamos à receita então, Viviane? Vamos lá! Para esta receita então do pão colorido, nós iremos utilizar 4 xícaras de farinha de trigo, 1 colher e meia de açúcar, 1 colher de sopa de sal, 1 colher de sopa de fermento biológico, 2 colheres de banha. Eu gosto muito de usar a banha, prefiro a banha do que qualquer outro óleo. E também nós vamos usar uma porção de cenoura pré-cozida, triturada no liquidificador, liquidificada, né, com um pouquinho de água. Vamos lá então? Nós vamos colocar primeiro a nossa farinha. Não vou colocar bem toda ela, porque depois a gente pode estar usando um pouquinho. Vamos colocar em seguida, então, o açúcar. Sempre mexendo os alimentos secos, né? Nós vamos colocar 1 colher de sal, então, aqui. Vamos colocar também o fermento biológico. Continuar mexendo. A banha, eu sempre coloco a banha em temperatura ambiente. Vamos agregar, então, bem a farinha, a gordura. E o líquido que vai ser usado aqui é o líquido que eu aproveitei para triturar a cenoura. Então eu vou colocando aos pouquinhos. Para essa quantidade de farinha, uma cenoura tamanho médio, tamanho grande, é suficiente. Já me perguntaram se pode ser usada a cenoura crua. Para ela liquidificar bem, eu ainda prefiro fazer o pré-cozimento. Vamos sovar, agregar bem todos os ingredientes que estão aqui, para depois a gente usar o cilindro, né, que vai ser o nosso facilitador, para sovar bem essa massa. A massa pode ser bem firme,
porque no momento que ela for cilindrada, né, for bem sovada, ela vai dando uma outra consistência, mais macia. Finalizamos então a mistura da massa aqui na bacia. Vocês podem ver que ela ficou bem amarelinha, né? Porque a gente utilizou então a cenoura para dar cor, aroma e sabor a esta massa do nosso pão de hoje. Ela está pronta para ser passada no cilindro. Bom, depois que eu passar no cilindro, o que a gente vai fazer para conseguir fazer um pão colorido? Eu vou usar os mesmos ingredientes, as mesmas quantidades, só que como líquido eu não vou estar usando a cenoura de alimento. Eu vou usar, na segunda massa eu vou utilizar a beterraba, que ela vai dar uma cor bem rosa, vermelhinha, rosa para a nossa massa. E depois eu vou usar as mesmas quantidades de ingredientes e vou estar utilizando então um pouco do espinafre para dar a cor verde. Nós vamos dividir então a nossa massa em dois pedaços para esta quantidade. Vou colocar um pouquinho de farinha no meu cilindro. E vamos cilindrar então. Então agora já temos aqui, né, as três massas de cenoura, beterraba e a massa de espinafre prontas para serem trabalhadas, né? A gente vai fazer uma trança para ficar bem colorida e vai colocar numa forma untada. Eu gosto de colocar banha de gordura na forma, mas também podem colocar outra gordura se caso preferirem. Então nós vamos agora fazer um rolinho dessas massas aqui. Então nós vamos usar a massa verde, amarela e agora a vermelha. Ela já tá, é uma massa, ela já estava crescendo, né? Porque ela estava aguardando as outras ficarem prontas. E com isso a massa aqui já estava, dá bem para ver que já estava crescidinha. Até para ficar um pouquinho mais bonito, eu vou colocar a massa vermelha no meio. Vamos tentar juntar as pontas e literalmente fazer uma trança dessa massa. Vai ficar um colorido bonito. E vai render dois pães bem grandinho, como eu falei. Então, essa massa agora a gente vai colocar na forma. Aqui está então o pão trançado. Ele vai crescer, né? Vai dobrar de tamanho. E aí a gente vai colocar para assar num forno a 200 graus por cerca de 35, 40 minutos. Depende do forno, né? Cada uma conhece o seu. A receita que eu fiz, então, rendeu dois pães e dá para ver bem, né? As cores ficaram bem salientes na massa, tanto a cenoura, como a beterraba, como o espinafre. Então, dentro do tema da cozinha show, cores, aromas e sabores, nós temos aqui o nosso pão colorido. Eu vou agora colocar os dois pães no forno já pré-aquecido a 200 graus por cerca de 40 minutos. E após 30, 40 minutos, né, Viviane? Isso, 40 minutos. Está pronto o pão trançado e colorido. Pão lindo, né, Viviane? Que foi feito com produtos que a gente encontra nas propriedades, é isso? Isso aqui, isso aí. Então agora a gente está aqui com os dois pães já assados, né? Pronto para a gente degustar, né? Pronto para o nosso consumo. E o mais legal disso é que a gente pôde usar de forma diferente, criativa, né? Os aromas, as cores e os sabores dos alimentos que são encontrados em todas as propriedades rurais. Vamos à degustação, então? Vamos lá!
Vamos ver como ficou o nosso pão. E é um pão caseiro quase que tradicional, né? Mas que tem muita lembrança de infância também, né? Isso, ele traz uma memória afetiva muito grande, né? Pra mim também, porque eu lembro da minha mãe, né? Que também aprendeu com a extensionista da Emater, né? Lá do município onde ela mora, a fazer esse pão colorido. Então isso também remete muito à minha infância. Então vamos, posso degustar? Claro. E dá pra ver que ele fica bem bonito, né?